Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 244. Morning Crypto não. Hoje é episódio especial de Morning Crush, né? Episódio especial aí de Dia dos Namorados. Aquele episódio onde você vai poder presentear a Beat Girl, o Beat Boy, ou ficar aí na frustração absoluta porque você não conseguiu ninguém. Só dizendo, né? Bom dia, galera! Bom dia! Bem-vindos aí a galera que já deixou seu salve lá, um follow no chat. Ziveante, bom dia, obrigado pelo follow. Galera que chegou cedo por aí, ou ganhar dois moletom, né? Ou ganhar dois moletom e ficar feliz, né? É hoje que vai ter casamento? Pode ser que tenha, pode ser que tenha. Será que os casais conseguiram se formar aí? Será? Será? Bom dia, Túlio. Bom dia, Welber. Bom dia aí, quem mais tá chegando? Despatrickster, Thiago BTT, Doutora Anne Morales. Sim, estava sem áudio. Estava sem áudio. Kim Demonha, bom dia. Crypto Ninja School, já tá por aí também. Quem mais viu chegando? Quem mais? O Elber. O Elber já falei. Vocês falam, hein? Caramba, mano. Vocês chegaram, nossa, lastrando no chat. Tô rodando o chat pra baixo aqui, não acaba. Rakaz, bom dia, meu caro. Alan Barré já tá por aí. Junis TV também já chegou logo cedo. Galera vai chegando, pois é. A quem acho que completei um ano de Morning Crypto. De Morning Crypto, não de zoeira no Morning Crypto. Morning Crypto não é zoeira. Não é zoeira. O Morning Crypto aqui, esta pessoa que vos fala, leva muito a sério. O problema é que tem uns aí que ficam alastrando, né? E não deixa eu terminar minha pauta em paz, né, Kim? Mas tudo bem. Vai ter casamento de festa junina? Pois é. Para alguns vão ficar muito felizes, inclusive na hora do grito, olha a cobra, né? Tem uns aí que eu tô ligado que faz muito tempo que não vai ao campo pra ver a cobra. Né? Acontece. Tem as melhores famílias, a gente sabe. Bom, galera, assim que chegamos a 450 inscritos, sorteio aí de mais uma Hardware Wallet. Será a nossa 11ª Hardware Wallet. Será uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Não é essa que tá na minha mão, é uma bonitinha. Essa aqui é minha. Eu consegui garantir, não existe mais. Consegui garantir pra galera do bloco 5 unidades aí da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Duas já saíram. Duas já estão a caminho dos seus respectivos donos. E aqui vai ter o sorteio da terceira delas. Estou precisando de uma Genesis. De uma Genesis. Não chegou ainda, Kim. Demora, né? Demora. Mano, é 2 meses. Não tem conversa. É 2 meses. É um inferno mandar coisa daqui da Europa pro Brasil. Eu mando com rastreador, tudo direitinho. Não é envio normal, não. É envio com rastreador. Aí tem que chegar no Brasil. A gente tem que ficar monitorando o rastreador também, porque a gente sabe que vocês não monitoram. E a gente fica monitorando o rastreador. Aí ele fica travado lá nos correios, aí tem Na que verdade, pagar o resgate. Estou precisando de duas. Ah, você quer outra? É isso a parada. Entendi. Quer outra. Não vai ter. Pode ser que tenha, mas tem que ter muita sorte. Tem que ter muita sorte, né? Não sabemos. Pode ser que tenha muita sorte. Quem sabe? Ou três. Pô, mano. Deixa de ser gulosa. Deixa pro resto da galera também. Eu já tenho... São 5 pra sortear pra galera. Você já quer 3? Uma já saiu pro Peter. Mais 3. Vai sobrar uma só, cara. Quem disse Deixa que vai presentear com o NFT da Genesis? Ah, entendi. Se ela ganhar, ela vai passar o NFT da Genesis pra frente. É isso aí, Kim. Eu gosto muito da sua generosidade. Até embolei pra falar, porque eu sei que não é verdade, né? Mas eu gosto muito da sua generosidade. Olha lá, não sai. Não sai, eu não consigo. Desculpa. Altruísmo, vamos de altruísmo. Altruísmo vai ser melhor. É que altruísmo, né? Pouca gente conhece
o significado real de altruísmo, então fica altruísmo. Ah, Dani quer ver se conquista um Bitboy, um Sim, vou criptoboy. intar o NFT na Solana Lulu. Sabe que vai ficar fora do ar, né? Uma hora aí. Sacanagem, sacanagem. Então, assim que chegamos a 450, desbloqueio o sorteio de mais uma hardware wallet. E para você se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime. Esse Amazon Prime que você já tem. Manda a Ledger para cá e sorteia o NFT. É a topa? É a topa? É a topa? Negocio fechado. Não topo não, cara. Sorteio vai ser aqui, não tem essa história não. Pode parar de alastro. Voltando aqui ao Amazon Prime. Se você já tem um Amazon Prime, você pode utilizar ele para se inscrever gratuitamente aqui no canal e participar do sorteio tanto da Ledger como dos sorteios exclusivos para inscritos, como que vai rolar hoje aqui de Dia dos Namorados, né? Hoje aqui. Aliás, falando aí de Dia dos Namorados, teremos um sorteio aí no final da live de dois moletons aí pro casal, né? Pro couple. E aí a gente vai ter que se resolver com solteiros, né? A gente vai ter que se resolver com solteiros. Então, dá um jeito aí de se arrumar aí, cara. Dá um jeito de se arrumar aí, né? Dá um jeito de se arrumar. Ó, o Raká já quer saber o que que a Kim tomou logo. Ele quer o contato de quem vendeu as paradas para Kim. Já tá querendo achar o Hoje é distribuidor aí. sexta-feira? Hoje é dia de quê? É É galopira? De galopira, dancinha? galopira. Galopira aí se chegar no level 5 do Hype Train, né? Depende de vocês. Depende de vocês. Será que a gente vai chegar aí? Será que é com 35% que desbloqueia o galopira? Será que é com 40% que desbloqueia o Galopira? Né? Level 5. Pode ser com bits, pode ser dropando subgift no chat. Tá por conta de vocês aí, né? Dados os recados, vamos lá pagar marreco de hoje. Eita, que eu errei todos os botões aqui hoje, né? Sobreposição, cadê aqui, ó? Pronto. A gente ficou de ver. Era isso mesmo? Variação da OP? Variação da OP, né? Eu tô aqui com osmoses o negócio aqui na tela. Pronto, já acertei. A gente ficou de ver se a variação da OP, da Optimism, estaria positiva ou negativa no programa de hoje. A gente viu lá ontem que tava um baita de um caos, né? O hacker conseguiu o controle sobre os 20 milhões de tokens. Aí tava passando os tokens tudo lá na Tornado Cash. E o cara parece que continua de palhaçadinha. O cara parece que continua de palhaçadinha. Foram 3.195 bloquitos de 12 participantes. 58% achou que estaria positiva e 42% achou que estaria negativo. Em que pé será que ficou a OP da Optimism hoje? E aí, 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 aí. Mano, 5,12%. 5,12%. Alta, caraca, alta pra caramba. Em Ether deu 7,60. Minha nossa, olha isso. Que está acontecendo? Eu acho que eu sei o que aconteceu. Eu acho que eu sei o que aconteceu, mas eu vou falar lá na frente. Então, positivou, Optimism, positivou. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal. Então, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Desde pago aí, ó. Já foi. Nossa, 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 Dani. Desculpa aí, mas pra quem vir aí te ensinar o que é quadrilha e olha que você tá muito perto aí do sertão, né? É difícil, cara. Eu não sei que dia, hein? Que dia. Que dia. Mas vamos lá pro sorteio de hoje. Então,
Lá pro sorteio, a gente vai fazer o sorteio dos namoridos antes do sorteio dos satoshitos, né? Então a gente, quem quiser participar, aliás, tem que ser sub, né? Tem que ser sub. Subscribers que quiserem participar do sorteio de namoridos hoje, que estiver aí, é só mandar namoridos no chat. A gente vai fazer o sorteio no finalzinho da live, antes do sorteio de Satoshis, tá? Então mandou namoridos no chat, você vai poder participar do sorteio dos namoridos de hoje. De repente ganhar aí um par de moletons. Já pensou que legal? Hein? Solteiridos. Pô, coitado dos solteiridos, né? Tem que se virar aí, mano. Pode participar sim, pode participar. Tava pensando aqui, se for solteirido, eu acho que o mais fácil é... Onde mando o endereço? Não, ainda não. Não vai mandar endereço ainda não, né? A gente vai ver depois. Aí, pra quem tiver solteirido, a gente vai... Eu vou abrir a loja, e aí, tipo, uma camiseta, né? Eu acho que um moletom e uma camiseta, ao invés de dois moletons, não faz sentido, né? E a gente manda o moletom e a camiseta. Pra quem tiver casalzinho aí, a gente manda os dois moletons. Combinado? Vamos fazer assim? Aí sai os dois lá pra quem, né? Aí põe uma camiseta lá. Aí só me manda os tamanhos, né? Tem que mandar o tamanho aí da camiseta, das paradinhas lá pra dar certo. Senão dá ruim, né? Beleza? Então é só mandar namoridos aí no chat. Namoridos aí no chat. E aí você já se inscreve para o sorteio de hoje. Tem que estar no chat na hora? Tem que estar no chat na hora. Essa tem que estar no chat na hora. Né? Porque como não abre uma semana antes, não tem um monte de aviso e tal, essa aí vai estar no chat na hora lá, no final da live. Se não, se racasar, a gente sorteia outro. Tá? Namoridos ímpar, pois é. Vamos lá para a pauta de hoje. A pauta não vai ser tão longa. Nossa, esqueci de botar os bullets aqui, né? Pronto. A gente resolve tudo rápido no ao vivo aqui. Um ano de puro alastro. Ô, Kim, obrigado pelos 12 meses. Tamo junto. É um ano de puro alastro mesmo. Né? Nossa, cara. Essa é a rainha do alastro, né? Mas é muito querida. É muito querida. Mas alastra. Não é pouco, não. Né? Aí foi juntando a galera da facção aí. Meu Deus, né? Ainda mais quando toma essas paradas logo cedo, que nem tomou hoje aí. Pois é. Né? O moletom não serve no Ricardo. Serve sim. O Ricardo usa moletom. É XGG. É XGL. XLL. X... grandão. Porque o Ricardo é grandão. Né? O Ricardo é um cara de peso. Um ano começou a falar 4 meses atrás. Eu não sei direito como isso aí funciona, né? Mas tá aí. Tá aí o resub. Diz aí que é 12, né? Diz que aí que é 12. É que eu acho que o alastro todo conta por mais meses. Ela conseguiu até hackear o sistema. O sistema achou que é mais tempo. Por causa do volume de alastro, né? O mais puro suco de alastro do milho verde. Pois é. Vamos começar aqui a pauta falando de Lituânia. A Lituânia, ela vai começar a apertar a regulação cripto aí, diz que vai banir as contas anônimas do país. Bizarro, né? Eles dizem que querem banir as contas não custodiais. Eu trouxe o artigo, mas a gente tem que discutir um pouco esse artigo, porque eu não tive como comprovar a veracidade desse conteúdo. Ah, mas como assim comprovar a veracidade? Pois é, ele se baseia e usa como argumento para fortalecer a decisão lá da Lituânia um artigo que saiu aqui da Estônia, tá? Que a gente já falou sobre ele. Vocês devem se lembrar de quando o pessoal, esse Mikko Otama... Se tá na internet, é verdade. Ah, pois é, né? Se tá na interwebs.
Mas a gente viu esse tweet desse cara aqui, a gente foi lá buscar o texto, a gente traduziu o que deu para traduzir do texto, e o cara fez um baita de um barulho falando: ah, você não vai ser permitido fazer download de wallet e ter Bitcoin na Estônia. Assim como vai banir Bitcoin, vai banir DeFi, vai banir wallet não custodial e tal. Mas a gente já viu isso aqui no, lá atrás. A gente já viu que essa informação é falsa. Informação é falsa. E esse artigo novo da Lituânia, eu estou pontuando o artigo aqui, mas eu não li o artigo original, não fiz a tradução do artigo original, né? E esse cara, ele está dizendo que a Lituânia vai fazer como a Estônia, que baniu as criptomoedas, baniu as wallets não custodiais, dá multa para quem tiver wallet não custodial, quem criar aplicativo de wallet não custodial, tem multa que pode chegar a 400 mil euros. Eu não sei de onde ele tirou essa informação. Eu não sei de onde ele tirou essa informação. E aí o cara está se baseando nisso. Então, assim, eu estou pontuando o artigo, mas eu vou ser bem sincero que, como ele se baseia no outro artigo cuja informação é falsa, eu não sei se dá para confiar nesse artigo também. É o mesmo cara que escreveu? Deixa eu ver. David, não, esse aqui foi o Arnold Kirimi, e dessa vez foi o David Atli, né? Estranho. Quantas pessoas vivem na Estônia? Só conheço duas. Dizem que são 1,3 milhões. Dizem que é 1,3 milhões. Só conheço duas pessoas que vivem na Estônia. É, então, né? Bom, então, ó. Tá aqui, ó. Anúncio do cara. Vamos ver. Como eu disse, eu não traduzi. Ah, para, vamos tentar fazer uma tradução. Vamos tentar fazer aqui, ó, em tempo real. Vamos ver o que sai desse troço aqui. No setor criptográfico, alterações na lei aumentam a transparência. Ministério das Finanças da República da Lituânia. Então, esse texto aqui, aparentemente, é de uma fonte oficial. É, vamos ver o que ela fala. O governo aprovou hoje alterações à lei de prevenção de branqueamento de capitais. Financiamento do terrorismo. Porra. Conjunto com o Banco da Lituânia, serviço para... Fala da gestão de lavagem de dinheiro, outros riscos, aumentar a transparência do setor, garantir desenvolvimento sustentável do setor e ainda regular mais condições. Neste contexto, tomar medidas proativas para reforçar a regulamentação em nível nacional. Relevância da proposta reforçada no ambiente geopolítico. Beleza. O projeto de lei estabelece que requisitos mais detalhados para a identificação do cliente e a proibição de abertura de contas anônimas para garantir a transparência dos provedores de serviços criptográficos. Olha só como são as coisas. Cara, a proibição de abertura de contas anônimas para garantir a transparência dos provedores de serviços criptográficos. Ele não está falando de alguém que pode produzir um aplicativo de wallet. Ele está falando de uma empresa, um provedor de serviço, uma exchange. Eles estão querendo aqui que exchanges não possam operar sem fazer KYC dos usuários. Não, eles não querem exchanges fazendo como fazia a BitMEX, onde você só colocava um e-mail e tá aberta a sua conta. Pô, é isso, cara. Não é que é banimento de wallet. Não é isso. Aumento do capital autorizado para 125 mil euros, tá mais ou menos como tá aqui na Estônia. Querem que os funcionários de gestão sejam residentes permanentes da República da Lituânia. Residente permanente, não pode ser residente temporário. Representar apenas uma empresa. O cara não pode ter mais de uma empresa? Que bizarro, né? Isso é bizarro. Estabelecer que as empresas não vão prestar serviços ou operar exclusivamente em outros países. Ah, eles querem que a empresa preste serviço também para a galera da Lituânia. Não quer que a empresa... Presta serviço exclusivamente para empresas fora da Lituânia. Já prevê que isso aconteça a partir de fevereiro de 2023. Registrador de pessoas jurídicas tornar pública a lista de pessoas que atuam como operadora de câmbio de moeda virtual e operadora de moeda virtual depositária, custodiante e exchange.
proporcionando maior transparência no mercado ao provedor de serviços. Pô, é simples. Então, ô Cointelegraph, pelo amor, cara, ajuda a gente te ajudar, né? Olha só, os caras... Puta, mano. Olha só, olha como que os caras colocam. O país decidiu agir antes aí, né, da lei que vai vir aí da União Europeia, que vai banir as wallets não custodiais. Não é isso que tá falando, cara. Não é isso que tá falando. Olha lá, mais uma então, duas. Tanto a da Estônia. Tá aqui, ó. A Estônia anunciou o update, a lei tá banindo wallets não custodiais. É mentira, a gente já viu isso aqui, é mentira. E pelo jeito, essa galera da Cointelegraph tá aprontando mais uma aí, né? Não está sendo banidas, não estão sendo banidas as wallets não custodiais. O que eles não querem é que empresas, exchanges, abram contas anônimas para os seus clientes. É isso. Nossa, cara, tem uma distância. Cara, daqui como na lua o que os caras estão fazendo. Tá bom, então. Cointelegraph, falhou. Desculpa aí, viu? Mas falhou. Falhou feio. Então tá aí, ó. Tá aqui o texto original lá da Lituânia. Tá aí o link. Pra quem quiser. E ó, o texto da Cointelegraph aí falhou. Falhou. Ah, o texto que falso aqui da Estônia também, eu nem vou colocar o link aí, mas já tá na... Já tem ele na live anterior que a gente discutiu, a gente fez a mesma coisa, a gente traduziu a lei, a gente foi interpretar, entender o que estava falando, né? E não é isso, não está rolando o banimento das wallets não custodiais. Não estamos banidos por ter Bitcoin na Estônia. Nem na Lituânia, pelo jeito, né? Os caras são muito... Pô, cara, muito feio fazer isso, viu? De verdade, é muito feio. Bom, começou lá em Nova York a Consensus. A Consensus é o maior evento de blockchain do planeta. Acontece lá em Nova York todo ano. Em 2017 eu estive lá lançando o nosso aplicativo de identidade digital e assinatura de documentos. E tá rolando de novo. E rolou um painel ontem que eles foram discutir aí sobre as CBDCs.